Bora lá. Já tô preparado, já tô todo equipado. Vamos lá? Esperar a moto esfriar. Aquecer um pouco. Aquecer um pouco. E vamos lá? Vamos lá. Tá pronto? Agora eu vou andar de volta. E lá vai ele. E aí, cansou? Cansou? Não. Mas, gente, só pra te falar. Eu sou o Gabriel, da célula do M2. Gabriel Fernando, superei. Cansou de andar então? Célula Uma pausa pra comer Sim, né? e tomar uma água, né? Sim. Que cansa. Tem que tirar o capacete pra comer. O que você trouxe? Pipoca. Pipoca? Nossa! Acelera! Será que gosta? Só acaba quando? Porque acaba a gasolina? Acabou a gasolina da sua moto? Acabou a gasolina da moto, vai ter que acabar o vídeo. Você tá triste? Tá muito bravo. Só acaba quando acaba a gasolina? Só para quando acaba? E agora já era. Então até o próximo, né? Até o próximo.